Job had noticed these things. Then he noticed in the life of the sun. If you'll notice of a morning, the sun comes up, it's a baby. Its rays are weak. Then it comes into its teenage about 9 or 10 o'clock. Then in the noontime, the middle of the day, it's in its strength. Then it begins to fall and finally sets again over in the west as it dies out for the day. Jó tinha notado estas coisas, então ele notou na vida do sol. Se você notar de manhã, o sol nasce, é um bebê. Seus raios são fracos. Então ele entra em sua adolescência por volta das 9 ou 10 horas. Então ao meio-dia, no meio do dia, está em sua força. Então ele começa a decair e finalmente se põe novamente no oeste, à medida que morre para o dia. Could we call that the end of the sun? No. The next morning, it comes back up again to bring a new day for us. Now what is this? It's God's expression, and the word expression means to make known a feeling. Poderíamos chamar isso o fim do sol? Não. Na manhã seguinte, ele volta a nascer, para nos trazer um novo dia. Agora, o que é isto? É a expressão de Deus. E a palavra expressão significa manifestar um sentimento. It's God's expression to us to let us know His feeling for us that death does not separate us eternally. We'll rise again, come back again. É a expressão de Deus, expressão a nós, para nos deixar saber que seu sentimento por nós, que a morte não nos separa eternamente. Nós ressuscitaremos, voltaremos. Every time that the seed dies in the earth and the fall of the year, just like these flowers, the little seeds drop out of them when frost strikes them, and the seed goes down onto the ground. And as strange as it may seem, yet it is the truth, God is so infinite that He doesn't overlook anything. Toda vez que a semente morre na terra no outono do ano, do mesmo modo que estas flores, as pequenas sementes, se desprendem delas quando a geada cai sobre elas e a semente vai para a terra. É tão estranho quanto possa parecer, ainda assim é a verdade. Deus é tão infinito que Ele não deixa passar nada. He has a funeral procession for His flower. Ele faz uma procissão funeral para a sua flor. But is that the end of the flower? Never. It was put here for a purpose. And when it has served its purpose well, then God letting us know by the flower His expression to us. Mas esse é o fim da flor? Nunca. Ela foi posta aqui com um propósito. E tendo ela cumprido bem seu propósito, então Deus nos deixa saber pela flor sua expressão a nós. Just as sure as the sun gets a little closer to the earth to bring a warmer rays, you could not hide that life nowhere. Tão certo quanto o sol chega um pouco mais perto da terra para trazer um raio mais quente, não se poderia ocultar essa vida em parte alguma. There is a way we know where we're going because the expressed image of God laid down this plan. And He said, whosoever would accept this plan would have eternal life. Está vendo? Há uma maneira de sabermos para onde estamos indo, porque a imagem expressa de Deus traçou este plano. E Ele disse que qualquer que aceitasse este plano teria a vida eterna. John 5:24 said, He that heareth my words and believeth on Him that sent me has everlasting life, and shall not come into the judgment, but has passed from death unto life. João 5:24 disse, quem ouve as minhas palavras e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, e não entrará em juízo, mas passou da morte para a vida. The greatest expression of all was Jesus Christ, who made a way for us.
He fulfilled and vindicated all the expressions that these flowers and botany life and so forth and the sun and the solar systems has witnessed before His coming, that there was coming a just one that would make us firmly believe it, because He would be the expressed image of God. A maior expressão de todas foi Jesus Cristo, o qual nos preparou um caminho. Ele cumpriu e vindicou todas as expressões que estas flores e a vida botânica e assim por diante, e o Sol e o Sistema Solar testificaram antes da sua vinda, que viria um justo, que nos faria crer firmemente nisto, porque ele seria a imagem expressa de Deus. And when He came and did what He did, He proved that these expressions was right. He gave vindication to them. Because as the flower raises again, the tree raises again, the sun raises again, so shall the Christian rise again. It has to. Because God, in the express image of a human being, or a human being in the express image of God, proved it by His resurrection. E quando ele veio e fez o que fez, ele provou que estas expressões estavam certas. Ele deu vindicação delas, porque, como uma flor surge novamente, as árvores surgem novamente, o sol surge novamente, assim o cristão ressurgirá. Tem de ressurgir, porque Deus, na imagem expressa de um ser humano, ou um ser humano na imagem expressa de Deus, provou isto por sua ressurreição. Then in there, when the prophets saw these things take place, Job, when he saw all the botany life and so forth, then we who are familiar with the Bible knows that sitting on this heap of ashes in distress, trouble had struck him. His church members had told him that he had secretly sinned. Então, quanto a isso, quando o profeta viu estas coisas acontecerem, Jó, quando ele viu toda a vida botânica e assim por diante, então nós que estamos familiarizados com a Bíblia sabemos disto. Sentado neste monte de cinzas, em aflição, as dificuldades tinham-lhe sobrevindo. Os membros da sua igreja tinham-lhe dito que ele tinha pecado secretamente. When he saw this great final expression, God making known His plan through Jesus Christ, he cried with a voice. When the lightnings flashed and the thunders roared, he said, I know my Redeemer liveth. And at the last days He'll stand upon the earth, and though after the skin worms has destroyed my body, yet in my flesh I'll see God whom I shall see for myself. Quando ele viu esta grande expressão final, Deus manifestando o seu plano através de Jesus Cristo, ele clamou com uma voz. Quando os relâmpagos brilharam e os trovões retumbaram, ele disse, eu sei que o meu Redentor vive e que nos últimos dias se levantará sobre a terra. E depois de consumida a minha pele, ainda em minha carne verei a Deus. Vê-lo-ei por mim mesmo. He saw that final expression many hundreds of years ahead, but being a prophet in the vision, he saw the coming of God's great expression. Ele viu essa expressão final muitas centenas de anos adiante. Mas, sendo profeta, na visão ele viu a vinda da grande expressão de Deus. My flesh shall rest in hope, said David, because He'll not suffer His Holy One to see corruption, neither will He leave His soul in hell. He saw that day, that perfect expression of God, what He was going to do, to make known to man that death is not the end of the road. A minha carne repousará segura, disse Davi, porque ele não permitirá que o seu santo veja corrupção, tampouco deixará sua alma no inferno. Ele viu esse dia, essa perfeita expressão de Deus, o que ele ia fazer para manifestar ao homem que a morte não é o fim do caminho.